Maiores mamíferos do mar, as baleias embelezam os oceanos. Vamos conhecer algumas delas. De todos os visitantes da Península Valdez, os principais são as baleias franca austral. Elas se concentram nestas águas rasas e abrigadas entre os meses de julho e novembro. Nesse período, acasalam, dão à luz e cuidam de seus filhotes, até que eles tenham tamanho suficiente para a grande travessia de volta às águas geladas da Antártica. O comportamento destas baleias é dócil e curioso. Muitas vezes se aproximam dos barcos e chegam a tirar a cabeça d'água para ver o que está acontecendo à sua volta. Estas marcas são apenas calosidades, uma característica dessa espécie. Espalhadas pelo corpo, ajudam os pesquisadores a identificar cada indivíduo, já que o padrão delas não se repete. As baleias franca fazem parte do grupo das baleias filtradoras, os maiores animais do planeta. No lugar dos dentes, elas têm cerdas que filtram pequenos organismos d'água. Estes gigantes do mar, capazes de esmagar uma pessoa com uma batida da nadadeira caudal, têm um cuidado incrível. A relação de confiança é tal que a fêmea, após ter certeza da ausência de perigo, deixa que o filhote se aproxime do mergulhador. Perigoso é tentar acompanhar de perto o acasalamento, quando ficam muito agitadas. Os machos cortejam a fêmea, se exibem e as acariciam. Quando quer evitar a cópula, a fêmea vira a barriga para cima. Um comportamento que também exige uma certa distância para ser observado são os poderosos saltos. Cientistas acreditam que ela faça isto para se livrar dos parasitas. Mas eles também estudam a hipótese destes saltos estarem ligados à comunicação. Outra espécie de cetáceo patrulha as águas rasas da Patagônia. A orca, ao contrário da baleia franca, tem dentes e é uma poderosa predadora. Nesta região, as orcas se alimentam principalmente de lobos e elefantes marinhos. E esperam qualquer distração da presa para atacar. Um parente menos agressivo da orca é a baleia piloto. Ela também faz parte da família das baleias dentadas, anda em grupos e convive pacificamente com outros animais. Às vezes, se alimentam junto com golfinhos sem atacá-los, ou são seguidas por grandes tubarões galha-branco oceânico, que comem restos de sua alimentação. Mas as baleias mais pacíficas são mesmo as filtradoras, como as baleias jubarte, que no inverno polar migram para as águas tropicais. Um de seus locais preferidos é o arquipélago de Abrolhos, na costa brasileira. Estas ilhas, cercadas por recife de coral, têm águas rasas e abrigadas. Aqui,
se concentra todos os anos um grande grupo de baleias, criando um dos mais belos espetáculos da natureza. As baleias jubarte são tímidas e ariscas. As características mais marcantes são as longas nadadeiras peitorais e uma pequena corcunda no dorso do animal. Para identificar estas baleias, os pesquisadores usam as diferentes formas e padrões de coloração da nadadeira caudal. Essas imagens só puderam ser feitas com uma autorização especial e foram utilizadas para ajudar os cientistas do Instituto Baleia Jubarte em suas pesquisas.